Muitos disseram que eu não iria chegar. Cheguei, e uma grande onda na vida, tive que surfar, eu surfei. Rola o jogo da vida, pouco se diferencia. Já chorei com a minha família, hoje é só alegria. Praticamente quem criou eles foi a escola, as freiras e os vizinhos da rua. Mas não era teu pai, mas tem mais gente. Tem onde morar, dormir. O chinelo pro bairro, ficou de chinelo, de havaiana e tava suave. Mas você me ensinou que a gente tem que se contentar com o que tem. Cadê? Vamos essa jogar mais aqui dois. Essa daqui é só as figas que tem. É então, eu, cadê? Neymar. Nossa, tira que vem sem dar uma porra. Caralho, passou um filme na cabeça, sabia, cuzão? O quê? Ficar dando jet por aqui. Isso que é foda, ó. E aí, Matheus? Na casa do papai. Ô, Kevin. É... A gente tá... Aqui é o... É Mogi, né? É. Sempre foi teu sonho comprar uma mansão assim? Sempre é um sonho de... Quase todo mundo que tá vendo aí que não tiver uma, é um sonho, né? Morar bem, dormir bem. Verdade. Sonho de todo mundo. Ó, começando do lado do teu início, você pequeno, você nasceu aonde? Nasci no São Paulo, sou de São Paulo, capital. E sou criado lá do Vila Ed, que é uma vilinha lá que tem zona norte de São Paulo. Sou criado de lá do Vila Ed. Vai. Canta, Kevin. Aí, aqui é o Vila Ed, hein, família. Ali é o salão da mãe. Lá embaixo aqui, ó. E aí, Nikiba? Cachorro louco! Olha o Nikiba lá. Aqui é o Doricara. A GR6 é logo ali, ó. Não é isso aqui, não. A GR6 é lá na frente, logo. No final da rua. A GR6? É, no final da rua. O Rodrigo, o Gugu me conheceu na porta da escola. Nós é da mesma quebrada. E aí você morou lá até quantos anos? Morei lá até meus 16, até ano passado. Até ano passado? É, depois eu consegui pegar uma outra casinha melhor, mas na mesma quebrada eu continuei morando, entendeu? Tá. Aí eu mudei pra cá esse ano agora. Você tem quantos irmãos mesmo? Tenho o Eric, a Evelyn, a Ellen, o Felipe e a Úrsula. 5. Comigo são 6 filhos. Ah, mas não tinha televisão não, né? Não, é que tem uns que é da minha mãe e tem uns que é do meu pai. Ah, tá. Uns não, uns só, né, mãe? Que é diferente. Quais eram as dificuldades que você tinha quando você era criança? Ah, várias, né? Pô, desde de o que vestir, às vezes até o que comer. Você já chegou a passar fome? Ah, a minha mãe sempre dava um jeito pra gente pelo menos ter o que comer, né? Mas às vezes quando ela saía assim pra trampar o dia inteiro, aí nós dava um jeito pra comer na escola. Eu estudava numa escolinha de freira também de tarde. Tipo, de manhã eu estudava numa escola e de tarde eu ia pra outra escola, porque minha mãe tinha que trampar o dia inteiro de arista, pá. Aí ela dava um jeito, né? Pelo menos de noite nós tivemos até o que comer, mas o dia inteiro assim era... Val, a grande guerreira dessa família. O que você lembra dos teus meninos pequenininhos? Muita coisa. Eu falei nem que eu não queria falar por causa disso, porque dá vontade de chorar. Bastante coisa. A gente era uma família como todas as famílias tradicionais. Briguei muito com esses meninos. Agradeço a Deus por tudo, por cada um estar... seguindo a direção que, pelo menos na minha concepção, é certa, trabalhar. O Kevin falou assim que às vezes você saía, você fazia até os corre, pra eles terem o que comer, tudo, sair de manhã, voltava à noite. Teu coração ficava apreensivo? Sempre. Muito apreensivo, né? Muita dificuldade, né, Matheus? Hoje as pessoas olham pra mim e pensam, nossa, tá vivendo na vida boa, mas a gente passou... passei muita dificuldade com esses meninos, assim, de trabalhar e poder comer o bom e não comer porque eu ficava pensando neles, sempre. No teu trabalho, você diz? É, no meu trabalho. Tipo, às vezes eu penso assim também,
Tipo, se nós que é filho dela passamos necessidade, imagina minha mãe, então, o tanto de bagulho que ela passou na vida dela, né, pai? Uma hora tem que chegar a vez da coroinha mesmo. Por quê? Você trabalhava em casa, em hotéis? Você me contou que você trabalhava em hotéis. Trabalhava em hotéis, aí. Às vezes o horário era das 8 às 4, né? Mas às vezes eu dobrava pra ganhar um pouco mais, né? Ficava até às 10, que chegava em casa meia-noite pouco e saía 4 horas da manhã. Então, tinha dia que eu saía e ele estava dormindo, e eu voltava, ele estava dormindo, eu saía de novo dormindo, ficava 2, 3 dias sem ver. Praticamente quem criou eles foi a escola, as freiras e os vizinhos da rua, né? Que ficavam olhando, né? E me falavam. Agora tem o pai, mãe, tem um monte de gente. Tem onde morar, dormir, comer. Qual que era a tua maior preocupação? Ah, se envolver no mundo da droga, né? Do roubo, de tudo que era errado, né, Matheus? Porque eu também que fui, eu cresci na favela. Então eu vi muito adolescente, hoje adulto, muita criança se envolver em coisa errada. E o meu medo era esse, né? Se envolver em coisa errada, de roubar, de matar, de prostituição, de tudo, né? Uhum. Mãe nunca quer isso pro filho, mas sempre quer que o filho vive a coisa boa, né? E hoje você vendo o Kevin assim, estourado, fazendo show, comprando casas, carros. Ah, eu não tenho o que falar do Kevin como filho. Ele, cada dia que passa, ele me surpreende um pouco, né? É, como filho, como homem, como o filho que sempre foi do meu lado. Ele falou assim, ah, que você perguntou pra ele, o que você fez com o primeiro dinheiro? Ele ganhou R$400. Não, ganhei 100, falou, primeiro no meu aniversário foi 100 conto. Não, o primeiro dinheiro do seu dinheiro trabalho salário, foi R$400. Ele ganhou R$400. Aí ele pegou, falou, mãe, ganhei R$400. Vamos no mercado. Foi comigo, chegou lá, ele ficou preocupado que tinha que comprar o Danone para os irmãos dele comer, a bolacha para os irmãos dele comer. Quando nós chegamos em casa, que a gente colocou as coisas no armário, encheu o armário. Ficou ele chorando e eu chorando, porque pela primeira vez em tudo que a gente passou, tivemos o armário cheio de coisa para comer. E desde então ele está sempre preocupado com a família, com os irmãos dele, com a gente, né? Sua mãe abriu o salão aqui? Abriu o salão aqui também, aqui pra cá. Já vai lá no salãozinho dela na hora. Isso é outra coisa que o funk te deu, esse salão aí. Também. Mais uma conquistinha aí. Outra conquista. É, agora eu quero abrir um açaí também pra minha irmã, fim do ano, né? É? Açaí estrala, filho. Na quebrada, você é louco. O bagulho estrala, filho. Esquece. Marcha na boneca. Pros perreques, tchau, pra inveja, tchau, já fui, já fui. Fico o dia inteiro falando, essa é louca, né? E aí, Lu? Dá um salve aqui no salãozinho. Olha o salão da Val. Olha o Lu aí, ó. Tudo bem? Tudo bem, Matheus. Olha o Matheus aí, ó. É, sou bonito? Lindo. Fala a verdade. Bonito. Você é linda também. Ah, obrigada. Viu? Aí tem a Kemlin, que é a nossa... Ó, gostei da unha dela. Como é que você consegue fazer escova com essa unha desse tamanho? Normal, é costume já. Mó chique aqui. O que você tava olhando pra mim? Tava olhando sua roupa. Hoje eu vivo o melhor que Deus prometeu me dar um dia. Então, não, o meu nem filho. Nem no meu sonho nós imaginávamos isso aqui. Nem nos nossos melhores sonhos eu imaginei aqui, tá aqui, morando aqui, em ter o que a gente tem. Eu jogo FIFA aqui e fico jogando com os moleques. Suave. Pera lá, tem quarto de visita do irmão, da mãe. Vamos mostrar o teu aqui, ó. Esse aqui é o meu. Matador. Aqui é o matador, que é? Já marchou na boneca aqui? Já, claro. Já nada. Mas agora eu vou ficar com a menina ali, que ela é da hora. Gente, agora o banheiro. Isso aqui é top, Matheus, isso aqui, ó. Qual? Nossa, tira que tem sem dar uma. Isso é top, né, Matheus? Ó. E olha que da hora aqui embaixo, ó. E aí morava vocês todos numa casa, lá na... É. Então, nós já moramos lá no Vila Ed, a gente já morou em várias casinhas lá, tá ligado? Tá. Mas nunca passou de 3 cômodos. No máximo 2 cômodos. A gente dormia todo mundo junto, né?
colocava os colchão no chão e dormia todo mundo junto. E você era feliz nessa época? Porra, demais, cara. Às vezes até brisa, fala, caramba, era da hora, né, vendo por esse lado. É porque, tipo, tudo na vida tem um propósito, né? Sim. Acho que aquele propósito é o que torna o de hoje, entendeu? Então, isso é muito válido, eu sou feliz sempre. O que você lembra da tua infância? O que eu lembro? Ah, eu lembro eu no clube, eu lembro eu... Ah, eu lembro, eu passo várias imagens, lembro meus amigos de infância. Tenho vários, eu falo com eles até hoje. Cansado, mora ali, meu amigo. Tá estourando também, tá jogando lá na Polônia. É. Ele mora ali naquela casinha ali, ó. Cansado. Oi. Você fica feliz quando você vê seus amigos daqui se dando bem também? Boa, pô. E aí? Eu morei em várias casas aqui. Caralho, passou um filme na cabeça, sabia, cuzão? O quê? Ficar dando jet por aqui. Ó, brisa, cuzão. Mas a sensação que você tem é boa? Porra. Maravilhosa. Você perdeu a virgindade aqui? Perdi a virgindade com 14 anos, cara. O que o velho, né, eu acho, não. Não, 14 mas, tá bom. Tá, né, porque tá. Hoje em dia as molecadas tá... Tá foda. Oi, tudo bem, tio? Tudo bem? E aí, Zóia? E aí, beleza? Olha o Matheus, nossa fera aí, ó. E aí, tudo bem? Matheus é estourado, cara. Olha, eu cortava o cabelo aqui, ó. Cortava? É, que eu morei naquela casa ali também, ó. Tá vendo? Do portãozinho branco aqui. Tô, aqui. Então, é. Aí eu corto, ficava aqui com o Lê, ó. Muito alto, fala ele. Olha o salãozinho do Lê, chama. Se liga a luz, velho. Deixa eu ver. Fala aí, Lê. Quanto vai cortar o cabelo careca? Que nós apostou? Já apostamos o jogo do. Quem ainda apostou? Do Santos e Barcelona, né? Eu tinha o cabelo igual do Neymar. Eu sempre quis o cabelo igual do Neymar, só cortaram assim só. Aí ele quis apostar comigo que o Santos ia ganhar do Barcelona, já apostamos ele, moleque. Falei, pera, eu não vou dar boi pra você. Ele quis apostar, eu fui cortar o cabelo dele. Careca. Ele ficava falando, o que é? Me virou cantor. Antes dele virar. Não é que eu virei cantor mesmo, né? Mó brisa, né, cuzão? Não é que eu virei cantor mesmo, mó brisa, né? Antes dele virar, eu já falava pra ele, tinha vergonha de cantar aqui no salão. Ele tinha vergonha? Vai, canta, né? Canta. Uma parte de gente. Vai. Por recalcado. É fogo pra atrasalado, é fogo. Eles só sabem criticar e falar mal. Mas na verdade, Zé Povinho paga um pau. Ó, vê o progresso, não dorme e passa mal. Tá se queimando na quebrada com geral. Explodiu no salão do Lê. Já tá estourado. Obrigado. É né? Nóis, pô. É nóis, Lê. Obrigado, Lê. É nóis, meu filho, cara. Tamo junto, te amo, cara. Vem aqui. Vem. Então, aqui é minha quebrada, Vila Ed, pai. Tá ligado. Pra onde vai por aqui? Vamos aqui, ó. Cadê? Eu vou pegar ele aqui, peraí. E aí, pai, suave, gordo? Vamos indo, a gente tira na valsa. Suave você. Tá ligado? Obrigado. Aqui à direita mora minha tia lá também. Cadê? Aquela que você Tá aberto ali, ó. É nóis, irmão. Te amo, hein, viado. É nóis, tamo junto, Ké. Tamo junto, caralho. Isso que é foda. É, Ké. Suave. Oi, bebê. Tá te vindo, bebê. Aí é um pouco da minha quebrada, pela Ed. Fazia, vai. Fazia. Boa, boa, quebrada. Não. Tá firmão? Isso que é foda. Essa região que eu ficava, passava a minha infância aqui, tá ligado? Sim. E assim ia vivendo, passando dias e dias. Lembro de várias fitas. É
É que eu sou muito bom de memória. Parece que é ontem, né? Até. É. Passamos muita coisa. Primeiro Natal que a gente conseguiu comprar, fazer a ceia de Natal. Foi não, muito aquele bonito. Outro lá foi pior, né? Que o Nascido tava preso, é, mas passamos o lá primeiro Natal que a gente conseguiu ficar, tá todo eu não, mundo. Não tinha nenhum tênis que usava no Natal, meu amigo que me deu o tênis. Que quem tinha sido preso? Meu irmão, não tinha nenhum tênis já pra usar no Natal. Imagina, meus amigos tudo indo com os tênis bolados. Ele ganhou o tênis e aí o irmão dele, o Eric, tava chorando que queria um tênis. Ele falou, não, Eric, então usa o meu tênis que eu fico de chinelo. Tipo, fui de chinelo pro baile, ficou cara. Ficou de chinelo de Havaiana e tava suave. Ainda mais sempre me ensinou que a gente tem que se contentar com o que tem. Hoje tá tendo isso, então vamos se contentar com isso aqui, né? Lembra aquele meu amigo que eu te falei que me deu um tênis uma vez? Pois ele mora aqui nessa casa. Pedro é o nome dele. Pedro. Fiote era vozão já. Valeu, Pedro. Obrigado se você ver essa entrevista aí. Eu sou muito grato. Natal, você salvou. Como que você ficou sabendo que você ia ser pai? Foi com 16 anos. 16 por 17. Aí uma ex-namoradinha minha e falou que tava grávida, eu falei, vixi. Eu não era, tipo, nem. Não tinha fama ainda, não tinha sucesso, então eu tive que fazer tudo pela minha filha, né, pô? Ah, você não era famoso ainda? Não. Tava começando, né, mãe? Aí você ficou preocupado? Falou, meu Deus, como é que eu vou dar comida pra essa criança? Ai, cara, eu fiquei, você é louco. Até hoje eu fico preocupado com minha filha, é terrível. Nossa, tô fudido. Fui ter logo uma mulher ainda. Ela é a razão da tua vida hoje? Porra, você é louco, ela é zica, mano. Quando ela vem aqui pra casa, ela não quer mais ir embora. Terrível. No começo foi difícil, no começo era porque não tinha muita intimidade com ela, por conta das viagens, por conta do show, por conta que eu não fico mais com a mãe dela, entendeu? Uhum. Por conta de distância, ela me estranhava um pouco, mas agora, de uns 2 anos pra cá, ela já sabe quem é o pai dela, sabe? Tá ligado? Uhum. Já entende as coisas aí, melhora a relação. Você tem vontade de ter outro filho? Tenho, homem. Mas já assim ou quer esperar mais? Ah, esperar, né, pô. Porque eu tenho vontade de ter uma família, né? Não quero ter só um filho com qualquer mulher. Já. Família que você quer dizer é casado, no papel? É, casar, ter um filho da hora, pão, a esposa mil grau, que fecha, que soma. Tá ligado? Que não tá comigo pelo que eu tenho, pelo interesse, pelo meu sucesso. E sim pela minha pessoa que eu sou. Como é que é a tua pessoa? É isso aí que você tá vendo. Você gosta da minha pessoa? Gosto, mas como é que você se define? Eu? É. Ousadia e alegria, pai. Igual o Neymar. Como é que você começou a ser MC? Você trabalhou alguma coisa antes? Não, nunca trabalhei. Só porque, tipo, eu ia ajudar meu pai de pedreiro, mas eu meti o louco. Não gostava de trampar. O que é meter o louco? Eu meti o louco. Tipo, meu irmão ia pegar o pesado e meu irmão mais novo. E eu meti o louco. Você ficava fingia lá? Que tava pegando o bagulho, mas não tava. Fingia que tava lixando o portão, mas não tava. Meti o louco. Eu sempre gostei de bagulho de artista. É? Ah, já joguei basquete, já joguei bola, sei dançar, break. Desenhar, desenho pra caralho também. E aí, como é que você foi pro mundo do funk? Aí eu fui pro mundo do funk, depois eu conheci a rua, né? Teve uma época que meu irmão mais velho, o Felipe, foi em cana, tá ligado? Aí os moleques foram lá chamar ele pra trampar lojinha de droga, tá ligado? Tipo, no outro dia, aí eu jogava bola. Aí os caras foram chamar meu irmão tinha sido preso numa madrugada. Eu falei, mano, meu irmão foi preso, pá, mas eu vou no lugar dele, pá. Eu comecei a fazer coisa errada, aí eu conheci o funk, a comunidade. Aí foi, né? Mandava umas rimas, os caras gostavam. Assim foi, né? Eu conheci o Gugu, o Rodrigo. Foi o Fluminense, tá aí hoje. Isso que é foda. E aí você foi juntando dinheiro pra você comprar outra casa? Não, aí foi, né? Aí, dinheiro é assim, né? Vai indo, vai gastando, vai juntando. Tem a época que você só pensa em gastar. Tem essa época aqui que eu tô agora. É a época que eu pensei em comprar um bagulho da hora pra minha família. É a época que eu pensei em juntar um dinheiro legal, entendeu? Uhum. E assim vai. Quando que você viu que você tava estourado? Quando eu conheci o Matheus nessa fera. Fala sério. Sério, quando cara? Que você falou assim, rodou, agora explodiu. Não, agora explodiu. Quando eu fui no Matheus já era, pai. Fala sério, cara. É verdade, cara. Matheus. Não, Kevin, fala. Quando foi um show lá na... Vou falar aqui. Foi um show lá na Império de Casa Verde, me lembro até hoje.
Eu fui um dos últimos artistas a entrar assim na hora que eu entrei, parça. Uma parte de flash, uma parte de gente gritando. Eu falei, nossa. Estourei. Bora, já foi, esquece. Vamos pra próxima que essa já foi. Você é revisado hoje em dia? Você acha que você conseguiu chegar lá? Ou você ainda não, quer? Não, ainda falta. Acho que falta muito ainda, né? Falta? Eu sou novo, pô. Tenho 20 anos ainda. Tenho muito pela frente. Se desse pra parar agora, tá só. Mas ainda não dá, não. Tem que trabalhar um pouquinho ainda. Um monte de conta pra pagar ainda. Vamos que vamos. A vida não pode parar. Quando você comprou esse carro aqui, Kevin? Comprei depois que eu vendi aquele verde lá que eu queria te vender. Hoje em dia, quando você quer um carro, você pode se dar o luxo de ir lá e comprar? Eu posso, né? Claro, graças a Deus. Deus deu essa oportunidade pra nós. Agora eu quero o meu próximo carro, acho que eu vou ficar com esse aqui uns 2 anos e depois, quando eu tiver um próximo carro assim, quero ter já logo uma nave. E aí, filhote, tá bem? Suave, seu pai? O que é nave? Nave é tipo uma nave, carrão da hora pra mim. Ah, isso aqui já é maluco. Saca só, galera, quero lembrar vocês que até o dia 17 vocês podem se inscrever no reality Os Homens Estão na Quebrada. Lembrando que é pra homem, mulher, trans, qualquer pessoa. Pra você se inscrever, basta você postar um videozinho no teu Instagram com a hashtag Os Homens Estão na Quebrada. E seguir eu, o Rodrigo da GR6, e ser inscrito no meu canal, no canal da GR6 no YouTube. Aí você já está automaticamente concorrendo. Os caras têm que cortar essa árvore aqui, mano. Aí no dia... Você vai lá na quadra da Vila Maria e você vai fazer a sua primeira audição. E aí quem for selecionado lá na quadra da Vila Maria de... vai passar para a segunda etapa. Meu, quem ganhar, simplesmente, vai se tornar um MC estourado já. Você vai gravar... Vai gravar comigo. Vai gravar com o Kevin. Vai gravar com o Dom Juan. Dom Juan, com a Mirella. Vai virar estourado, vai ser estourado. Lembrando uma coisa que eu quero deixar muito clara. Chama Os Homens Estão na Quebrada, porque os homens significa eu e o Rodrigo, que somos dois homens. Porque tinha gente perguntando se mulher podia participar e tudo. A gente quer diversidade nesse programa. Por isso que a gente quer homem, mulher, trans. Qualquer pessoa pode participar. Entendeu? É isso aí. É, porque tem vários talentos, né? Claro, e a gente quer estar... Igual suas amigas, seus amigos lá, tá fazendo sucesso. Então, né? A Pepita... A Pepita. Um monte. Ô Kevin, vem cá. Me diz o que você fala pra quem tem esse sonho de ser MC. Pô, pra quem tem um sonho, nunca desista do seu sonho, porque sonho é um bagulho assim, que é foda, né, Matheus? Tipo, você já teve um sonho. Você tá realizando um sonho seu, pô, de gravar umas paradas. Não é mó bom você trabalhar com o seu sonho, que você sonhou, tá ligado? Na vida. Então, porque você não desistiu, entendeu? Quantas pedras você teve no seu caminho? Você podia desistir de várias formas, né, Matheus? Deve ter sofrido preconceito, deve ter sofrido várias fitas, tá ligado? Pra você hoje ser um cara respeitado, hoje ser um cara amado pelo povo, tá ligado? E é isso, porque você não desistiu do seu sonho. Só não desistir, família. Se esse é o seu objetivo, o seu sonho, o seu propósito, nunca desista. Pode participar da audição, que é só postar um videozinho, aí ele já vai estar lá cantando na frente de vários talentos do Rodrigo, já vai ser visto. Oh, e outra, só de você já tá, já ganhar, tipo, de você ir no bagulho. Que ganhar, que a pessoa ganhar, explodiu. Não, mas tipo, esquece. Só de você ir, você já tá sendo visto, pô. Já não é só uma, às vezes pode ter um talento lá, não é só um talento, é vários talentos, né? Sim, vão ter 3 vencedores. Entendeu? Primeiro explodiu. Bom, família, então é isso. É um recadinho que eu deixo aí pra vocês. Não desista do seu sonho, entendeu? Pô, eu saí da favela, vim da favela, vim do mundão, tá ligado? E hoje eu posso ter o que eu quiser, posso usar a roupa que eu quiser, posso comer o que eu quiser, tá ligado? Eu nem no meu maior sonho me imaginei estar andando num carro desse aqui, então, porque eu não desisti do meu sonho. Então não desista do seu sonho, porque uma hora vai chegar. Pode pá. Muitos disseram que eu não iria chegar. Cheguei, e uma grande onda na vida. Tive que surfar, eu surfei. Rola o jogo da vida, pouco se diferencia. Já chorei com a minha família, hoje é só alegria.